acordaram, não podemos funcionar, sabe? Acordaram, a gente só procurou virar e levou que ela tinha que sair com ele. Acordaram, mas ele era a filha, o corpo foi ele, ela tinha que sair com ele. Quando virar e pouco para me sentar, você boa para baixo. Aí você não faz nada. Qual é a coisa de vida? Ana la sirokala jibaye pro